blinded, never taking whatever you told me. E aí galera, hoje o voo vai ser na cidade de Fernando Prestes e está localizado no noroeste do estado de São Paulo, a cerca de 370 km de São Paulo capital. A cidade fica no vale entre a Serra do Itambé e Monte Alto e tem uma população estimada de 6 mil habitantes que estão divididos entre a sede e o distrito estruturado de Agulha. Fernando Prestes foi fundado em 1899, no território de Monte Alto, sendo seus fundadores Francisco Sales de Almeida Leite, cultivador da primeira lavoura de café, e José Agostinho, proprietário das terras e doador do patrimônio para a edificação da Igreja de Santa Luzia. Foi a quantidade de madeira que trouxe em 1891 Leonel José Ferraz para a região onde hoje está a cidade de Fernando Prestes, local que ficou conhecido como Matão do Leonel. A exploração de madeira atraiu outros desbravadores e suas famílias. Com trabalho pesado, transformaram a terra bruta em lavouras produtivas e foi iniciado a primeira plantação de café. Nove anos depois, um serviço mecânico fazia o transporte das cargas das fazendas para uma espécie de entreposto. Para facilitar o escoamento das mercadorias, esta iniciativa levou ao surgimento do povoado. O comércio de café, madeira, arroz era intenso. As máquinas de beneficiamento cereais se multiplicavam. Com a chegada da ferrovia, em 1909, o desenvolvimento foi acelerado e o nome de Matão do Leonel ficou na história. O povoado foi renomeado Fernando Prestes, uma homenagem ao ex-presidente do estado de São Paulo, que, entre outras coisas, criou o Instituto Butantan. O povoado, que começou a ser formado na Fazenda Mendes, e seu desenvolvimento levou à elevação do Distrito de Paz, em 1914, pertencente ao município de Monte Alto, em 1935, emancipou-se sendo instalado como município no mesmo ano. Hoje, a agricultura continua sendo o esteio de Fernando Prestes. Sob uma nova gestão empreendedora, Fernando Prestes conquistou em um pouco mais de um ano 40 milhões em recursos para a cidade, que tem beneficiado em todos os setores. São 665 propriedades rurais que produzem basicamente cana-de-açúcar e citros. A variedade é grande, como manga, laranja, limão e goiaba. São pequenas indústrias alimentícias que utilizam parte da produção agrícola da cidade e da região. Já peço agora, quem gostou, se inscreva no canal, compartilhe, deixe os seus comentários
e ative o sininho para as notificações. E esse é o voo de hoje. Peça agora, quem gostou, se inscreva no canal, compartilhe, deixe os seus comentários e ative o sininho para as notificações. E esse é o voo de hoje.